E aí, mestre do YouTube, tudo beleza com vocês? Bom, o vídeo de hoje está incrível porque hoje eu vou fazer uma Clear Slime com a cola transparente da Apricola. Então vamos lá fazer esta slime. Para essa slime você não usa espuma de barbear, você não usa sabonete líquido. Se você quiser você pode colocar corante, mas eu quero fazer ela totalmente transparente. Então vou colocar aqui a medida. Quero fazer esse tanto de slime. E ó, gente, ela é bem transparente. Não 100%. Eu nunca usei essa cola para fazer clear slimes. Tá aqui a minha cola dentro do pote. E o meu copo de medidas vou deixar aqui embaixo. E ó, gente, ela é muito transparente. Olha. E quando você vai mexendo, ela vai criando as bolinhas e vai ficando branca. Ela é muito transparente. E ela tem uma consistência bem grossinha. Não muito. Então eu não sei se eu coloco água. Acho que eu não vou colocar. Gente, eu não vou colocar água. Eu acho que não é necessidade. Ó, dá pra vocês verem lá embaixo, olha. Dá uma misturadinha aqui nela. Vão lá no canal Lipe Lendário 23.5. Se inscrevam no canal dele. E se inscreve aqui no meu, porque estamos rumo a 80 inscritos. Então, bora ativar essa nossa slime. Coloquei aqui o ativador. Agora é só misturar. A Clear Slime, gente, vocês têm que colocar muito pouquinho de ativador. Mexer muito, muito, muito mesmo. Porque engana, gente, a cola transparente. Eu não vou colocar corante nessa. Nessa Clear. Tô aqui misturando bastante. E olha. Ela já começou a ficar branca, ó. Cheio de espuminhas. E você continua misturando. Olha. Vou colocar mais um pouquinho de ativador. E vou misturar aqui. Acho que essa quantidade já é o suficiente. A cola Apricola eu gosto dela para fazer clear slime, pelo que eu vejo vídeos aqui no YouTube. Quando ela estiver quase ativada, eu volto aqui com vocês. Bom, galerinha, a slime está pronta. A Clear Slime.
não tá totalmente transparente porque eu vou esperar alguns dias. E ela faz clique, olha. Em outro vídeo eu mostro pra vocês como ela ficou transparente. Olha, quando estica ela já tá bem transparente. Olha os Bubble Pops. Faz muito Bubble Pops. Gente, e o que eu mais admiro nessa cola é que o preço dela é barato, né? Ele é um preço, assim, bem satisfatório. Que funciona muito bem para fazer slime. Olha. A Clear Slime, você tem que deixar ela um pouquinho mais dura, ó. Não dura igual pedra, mas tem que deixar um pouquinho mais dura, porque você vai deixar elas alguns dias parada. Como você vai deixar ela alguns dias parada, ela vai amolecer. Olha, esse branco, gente, são bolinhas. São micro bolinhas. Tá muito boa, gente, a consistência dessa Clear. Se você não viu o especial de 60 inscritos que eu fiz, gastando R$50 em materiais para slime, depois desse vídeo, corre lá e veja. Tá muito legal. Eu comprei várias coisas legais. Eu pensei em colocar um corante azul nesse slime. Só que eu não vou colocar porque eu quero ver como ela vai ficar quando tiver totalmente transparente. Vou colocar ela aqui no potinho agora. Bom, coloquei ela aqui no potinho, agora eu vou fechar e esperar 4 dias. 4 dias, vou esperar 5 dias para ela ficar totalmente transparente. Bom, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, porque estamos rumo a 80 inscritos. Comente aqui embaixo com a hashtag 80 inscritos, que eu vou dar um coração no seu comentário. Então, tchau, gente!